Lagoa TV presente no terceiro rodeio crioulo de Tapes. Um oferecimento de Agropecuária Taurus, Funerária Padre Reus, Sotrima Agrícola, Sicredi, Fab Confecções, Fab Tchê Pilchas, Ponto da Carne. Estamos aqui com o Léo e o Alexandre, que são um dos ganhadores do tiro de laço ocorrido ontem e hoje. E a gente vai perguntar para eles aqui como é que estava a cancha, como é que foi, foi uma prova difícil, como é que vocês enfrentaram ali a competição na hora do tiro de laço. A cancha está bem embarrada, sim, mas a gente está acostumado, né? A gente pratica bastante aí na região aí. E a gente está mais acostumado, mas está meio dificultoso ali na pista, mas a gente dá o melhor sempre, né? Maravilha, e como é que está a participação, a adesão? Vocês que frequentam rodeios aí, conhecem toda a turma. A gauchada veio para o rodeio e veio participar aqui do tiro de laço, não foi isso? Sim, apesar do barro, do mau tempo, ainda tá bem bom o rodeio. Tá, é o que deu para fazer como os outros, né? Tá bom o rodeio, tá bom. Muito barro, muito... Mas tá, é isso aí, não adianta. Agora prova que a gauchada não se entrega assim tão fácil, né? Quem é da camperiada tá ali na lida e não tem jeito, né? E vocês, o que estão fazendo aqui? Não estão comendo churrasco mais canudo ainda? A gente tava aqui olhando as banquinhas, né, do pessoal para dar um apoio também. E como diz o ditado, o pessoal que laça, é melhor laçar na chuva do que carpir no sol, né? Qualquer prazer diverte o gaúcho, né? Estamos aqui com o André Lima e o William Raffaele. O André Lima é um dos narradores aqui do terceiro rodeio crioulo de Tapes e o William é um jurado. E nós vamos ver aqui primeiro com o André. Tu que é um cara que tem grandes andanças aí pelo estado, já participando de vários rodeios e várias festanças gaúchas. Como é que tu destaca que tem sido o rodeio aqui de Tapes? Primeiramente, queria dar bom dia, boa tarde pro pessoal aí que tá ligado na Lagoa TV e dizer para vocês que essa estrutura de Tapes aqui está entre uma das melhores, se não a melhor estrutura do estado. A gente sabe que a festa foi um pouco comprometida, né, por causa do mau tempo, por causa da chuva, né? O pessoal ficou meio receoso de sair de casa. Com certeza, se tivesse dado tempo bom, teria uma envergadura muito maior, né? Mas mesmo assim, ainda se considera aí uma festa de porte grande, com bastante laçador, bastante participação. Mulheres, crianças, a família, o rodeio é família, né? E o que eu vejo é isso, o rodeio de Tapes tende só a crescer. Pela estrutura, água, luz, banheiros, as instalações, o pessoal da organização sempre tentando fazer de tudo aí para acomodar bem os visitantes, né? Então eu acho que é isso aí que chama bastante o público, né? Boas atrações na parte artística, né? E na campeira, inscrições, valor acessível, bastante premiação, bastante gente premiada, né? Não é o valor da premiação, mas é a quantidade de pessoas premiadas, né? Acho que esse é o segredo de uma grande festa. Tapes está indo no caminho certo, eu estou aí pelo segundo ano consecutivo trabalhando, estou bem feliz de ter sido convocado mais uma vez, ter sido escalado aí no time de narradores, né? E esperamos aí estar junto na quarta edição também, com essa turma aí que é da pegada, o povo de Tapes aí acolhe sempre a gente muito bem e está de parabéns aí pela festa. Grande voz, conhecidíssima do estado, parabéns pela tua participação aqui, pelo teu trabalho. Temos aqui também o William, e o William é um dos jurados. E a gente observando ali as transmissões da prova campeira, a gente fica assim um pouco assustado da visão que um juiz tem. De longe ele já vê se a armada entrou, e às vezes nem com a câmera a gente consegue perceber tão rápido. Conta um pouco como é que é essa prática, assim, são quantos anos já de dedicação a esse trabalho? Bom dia, a gente vem pegando a prática conforme o andar da carruagem, né? A gente começa a pegar alguns macetes com o pessoal mais velho, né? Que vem nos dando dica. Eu faço pouco tempo que eu julgo, faz 4 anos. E a gente vai pegando um macete, tu vai aprendendo a olhar a cabeça do boi, concentração, claro, sempre pra gente fazer um serviço sério, correto com todo mundo. E é isso, a gente vai pegando a prática conforme os anos, tu aprende a pegar o ponto de vista ali, de olhar sempre a cabeça do boi. Normalmente o pessoal costuma olhar o boleio de laço do laçador, mas não. A gente aprende que a gente tem que olhar fixo para a cabeça do boi, conforme a armada vai batendo, com o tempo a gente já vai, às vezes não adivinhando, mas a gente já sabe como é a batida de um laço limpo na cabeça do boi. Então, só queria agradecer a patronagem aí, que deu a oportunidade pela primeira vez na terra de Tapes aí. O pessoal está de parabéns pela estrutura aí.
E a gente vai aprendendo com o tempo, com os mais velhos, e eles vão passando macete pra gente e vai andando a carroça aí. Maravilha, pessoal. Agradecer mais uma vez o excelente trabalho prestado de vocês aqui. E torcemos para nós nos encontrarmos aí futuramente em outros rodeios também, porque a parceria é forte. Muito obrigado, gente. Real Máquinas Steel, Supermercado Dietrich, SK Eletro, Lubrimac. Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango, há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos.